Ah, há quanto tempo eu não te encontro, não é mesmo? Touka, você tem que aceitar a realidade. Nós somos gols. Não, eu não Zoom. quero. Eu não quero ser assim. Você tá se enganando como uma humana. Você é um lixo. Eu não quero ser um gol. Eu não quero me alimentar de outras pessoas. Quando você vai aprender que nós somos diferentes dos humanos? Gols e humanos não se entendem. Nós temos que nos alimentar deles. Por que que precisa ser assim? Porque por algum motivo tinha que ser assim e é assim que a gente tem que seguir. Você tem que aprender logo, você é uma fraca, um lixo. Você tem que se inspirar um pouco mais no seu irmão mais velho. Me use como exemplo. Eu não vou te usar como exemplo. Eu não quero ser assim. Eu Olha não sua quero cagou. ser igual a você. Sua cagônia é muito mais fraca que a minha. E você sabe disso. Você é fraca comparada a mim. Você é um lixo, realmente. É Você porque fica eu do não lado sou igual a dessa. você. Você fica do lado dessa Anteiko. O que isso tem a te oferecer? Um bando Como de é que tu vai entender gols. que eu não quero ser assim? Eu quero ser humana, eu quero ser normal, eu quero ter uma vida normal. Eu não quero me alimentar de outras pessoas, eu não quero matar outras pessoas. Eu não quero ter que viver lutando. Você tem que aceitar logo a sua realidade, Touka. Você e essa tal de Anteiko é literalmente um fracasso. Um bando de gols que se acham humanos, que acham que podem viver normalmente. Nós somos a espécie dominante. Você se acha humana? Você é realmente patética. Vamos ver o que esse pequeno tempo de distância de você pôde te proporcionar em relação de força, essas coisas. Porque da última vez que a gente se enfrentou. Da última vez que eu te vi, você continuava a mesma patética. O mesmo verme, como Claro, sempre você recebeu foi. um treinamento que eu não recebi. Hã? Você recebeu um treinamento que eu não recebi. Fazer o quê? Você não aceita seu lado gol? Por Mas algum é porque motivo. nosso pai te treinou? Por algum motivo ele sabia que eu ia ser melhor que você. E olha só. Porque ele morreu antes de me treinar? Ele morreu. E você vai pro mesmo lugar que ele. Aqui, daqui você não sai viva, Touka. Esse é seu fim. Pelo visto, eu me toquei aqui e eu vou deixar você viver mais um pouco. Você é realmente patética. Ah, ele já morreu! Kaneki. Consegue segurar pra ir lá pro Kaneki? canto? Eu consigo. Vai lá Calma aí. pro canto. Kaneki? Eu Você mesmo. não estava morto? Acho que não é bem eu que tô morto, né? Como Talvez assim? o Jason está morto. O quê? Mas. O que que está fazendo isso com a sua irmã? Porque essa patética acha que nós podemos viver em meio aos humanos. E não podemos? Eles são uma espécie inferior. A gente é superior. Nós devemos dominá-los e usá-los como alimento. Mais um para tomar uma bela de uma surra aqui. Eu sei os seus motivos, você tá na Ogiri. Gato. O quê? Você tem um Sabe de motivo para nada? proteger. Eu sei que você tá lá só para proteger certo alguém. Não Certo, precisa ficar alguém. fazendo esse seu showzinho. Ou eu tô Você tá mentindo. aqui. Você tá blefando. Isso não passa de blefe. Você não sabe de nada. Qual que é o seu motivo para estar no Ogiri, Yato? Até quando você vai esconder isso? Eu sei tudo. Para de ficar recuando e me ataca logo. Eu sei tudo sobre você, Yato. Não precisa ser assim. Sabe? Ah, cala a boca. Eu sei que você tem um motivo. Você tá lá pra proteger alguém. Certo? Proteger alguém? Proteger quem? Você não consegue enganar a mim. E nem a você Enganar mesmo. um pirralho sabe de alguma coisa? Eu sei de muita coisa. Vamos ver então. Você ainda não passa de um gol fraco. Você não tá nem no nível da touca, eu diria. Ai, Yato, como eu posso dizer? Você não quer falar, mas
Dá pra perceber que você tá apenas na Onigiri pra proteger alguém. Isso é óbvio. Tá. Isso é mais do que então. Óbvio. Eu tô mentindo? Você acha que realmente sabe de alguma coisa? Você não sabe de nada. Você não passa de um patético. Como ela. Agora entendi porque os dois andam juntos. Ai, eu sei que você tem algum segredinho. E você não quer dizer o motivo que você entrou na Onigiri. Porque eu também tenho meu motivo agora. E não adianta querer bancar de esperto e de durão, porque você não é. Você tem um simples motivo pra estar lá. E você não me engana. É motivo? Calado, eu tô falando agora. Você não precisa atacar sua irmã. Corre lá, cãozinho. Eu sei que estão te chamando. Ah, você tem sorte que eu tenho que ir, Kaneki. Da próxima vez, você não terá a mesma sorte. Não vai se encontrar, Yato. E vamos estar um do lado do outro. Touka? Kaneki? Você tá bem? Tô. O que vocês estão fazendo aqui? A gente veio aqui pra te ajudar. Pra te salvar. Ah, é. Eu acabei saindo de lá Sim. e tava uma loucura. Eu nem percebi. O pessoal da Anteco se juntou todo mundo pra te salvar. Kaneki? Sim? Você vai voltar pra Anteco? Tá todo mundo te esperando lá, todo mundo sentiu tua falta e se preocupou. A Hinami tá te esperando, eu tô te esperando, lá tá uma bagunça, precisa de gente pra atender. E eu também sinto falta de ver tu derrubando os copos e quebrando tudo, da gente saindo. Olha, Toco, quando eu fiquei esse tempo preso com o Jason, eu aprendi muita coisa. E muita coisa que você pensa realmente é muito errada. Lembra que você falou pra mim que eu tinha que aceitar meu lado gol? Uhum. Agora eu tô unido com a Ryze. Tecnicamente não existe mais ela. Eu aceitei o meu lado que eu neguei por todo esse tempo. Talvez se eu tivesse aceitado antes, nada disso tinha acontecido. A mãe da Hinami não tinha morrido. Você não ia passar por essas coisas. Talvez nada disso tivesse acontecido. Mas para aqueles dias de tortura que eu passei, serviu para alguma coisa. Para eu entender que a realidade não pode ser mudada. O que é pra ser, vai ser. Não tem como eu voltar pra Anteco mais. E eu vou seguir meu próprio caminho agora. Humanos e Ghouls não tem como ficar junto. Não dá. É impossível você ser humano. Talvez você não vai saber. E não vai entender porque você nunca foi uma humana. Mas eu já fui. E eu tinha medo de Ghost. E eu ficava do lado da CCG. Mas olha só que destino estranho, não é mesmo? Hoje eu sou um Ghost e eu odeio a CCG. Você tem que aceitar a sua realidade. Não adianta ficar se escondendo. Quem foge, no final, sempre paga a conta mais cara. Não nego. Ontem eu passei por grandes momentos. Mas... é isso, Toco. Não tem mais como eu voltar pra Anteco. Eu vou... entrar pra... Algiri. É sério isso? É. Eu vou entrar pra Algiri. E eles devem estar me esperando, Sazora. Tudo bem. Você sabe que é melhor pra você, mas... se precisar no Teiku, eu e o Shimura e Nami vamos estar sempre te esperando. Talvez nós se encontre. Um dia mais tarde, quem sabe. Destino é algo bem diferente. Agora eu começo a minha nova jornada.
Algiri é meu novo destino.